Estamos chegando no Chelsea Market para fazer essa breve matéria para você. Chelsea Market é um mercado com uma gastronomia grande que fica na frente do prédio do Google, como você pode ver. Esse é o prédio do Google, na frente do Chelsea Market. E vamos entrar agora no Chelsea Market com o objetivo de mostrar um pouco para você esse espaço em Nova York. Então, caminhando um pouco aqui pelo Chelsea Market, você já encontra de cara lojas de roupas. E são vários andares no Chelsea Market. Você encontra a exposição de fotografia no Chelsea Market. E nós estamos assim caminhando por esse espaço muito especial que é o Chelsea Market. Arquitetonicamente especial, como por exemplo esse assento, você pode ver aqui na frente da ATM, Moscot, óculos, e ali um espaço de bolsas, muito interessante esse espaço. Umas bolsas produzidas em Nova York, bem diferente, né? Esse é o Chelsea Market. Aqui é uma das praças de alimentação do Chelsea Market e vamos caminhar um pouco devagar para ver os produtos que existem. Ali eu já vi um bagel, que é uma espécie de pão que nos Estados Unidos você encontra muito. Aqui você tem um Dizengoff, que é uma espécie de... realmente não sei definir isso aqui. Que é italiano, sanduíches italianos, um frio, pães diversos, focaccia, sem ciabatta, sem linha, rústico, mais. Aqui uns locais para você comer, né? Muito interessante. Aqui vamos ver, alva. Realmente não sei, ali parece que são... é uma pizzaria. Ó, ali talvez, quem sabe, eu não vou saborear alguma pizza. Alva, snack bag. Parece alguns bolos, ó. Alguns bolos, algumas tortas. E aqui, pizzaria de novo. Ali, chocolate. Né? E aqui você tem uma espécie de sausages and beer. Ah, muito interessante essa. From Berlin. Interessante. Tá? Ali você tem elevadores para outros andares do Chelsea Market. Eu nunca fui nos outros andares, hoje irei. Né? E continuando a caminhar no Chelsea, você vê a arquitetura. Que interessante, né? A arquitetura do Chelsea Market. Aqui é um bread, né? Olha o menu aqui. Bacon, egg and cheese and soft sandwich roll. Interessante. Quem sabe eu não venho aí. Agora eu prefiro andar um pouco pelo Chelsea Market, mostrando um pouco para você essa arquitetura diferenciada. Belíssima. Depois, já entrei em algumas lojas. Os designers são novarquinos. Uma de óculos, $300 cada óculos. Outra para fumantes de cachimbo. Lembrei até do meu pai. Interessantíssima loja, né?
E aqui você vem com outra área de alimentação. Então você tem vários locais com vários tipos de alimentação. E você escolhe o que você vai desejar. Aqui você tem house made, house dogs, pet roast, muito interessante. E ali você já tem coisa com spice, ó. Então você vai curtindo os challenge amados, burgers e fries. Tudo muita alimentação também, além de lojas para vender roupas, vender artigos diferenciados. E você curte o Chelsea Market nessa gravação feita pela GoPro, uma nova câmera que foi adquirida pelo Cultura Alternativa, mostrando um pouco para você desse espaço muito especial, que é o Chelsea Market, que fica na nona com a 14. Você pode pegar um ônibus e ir para a nona com a 14. Tem muita coisa especial no Chelsea Market.